Vou falar para vocês de refluxo. E qual que é o meu público-alvo? Pessoas que têm disfunção temporomandibular, bruxismo, enxaqueca, dor de coluna, dor nos ombros crônica. E muitas vezes começou no estômago e esôfago. Então vou falar para vocês sobre refluxo gastroesofágico. O que é refluxo gastroesofágico? É muito simples de entender. Nós temos a boca, vou fazer um narizinho aqui que é para entender que estamos falando da cabeça. E nós temos um tubo, que é o esôfago, que leva o alimento lá para o estômago. O estômago é uma bolsa que contém ácido, e tem que ser ácido. Esse ácido ele vai ajudar a destruir o alimento. Então a gente bota o alimento pela boca, ele escorrega pelo esôfago e cai no estômago. E aqui nós temos uma válvula chamada válvula cárdia. Depois do estômago nós temos a outra válvula, que é a válvula pilora. Essa válvula é para não deixar o que passou voltar. E não pode voltar, porque se ele volta, ele é denominado refluxo. Então, o refluxo gastroesofágico é o refluxo que volta do estômago para o esôfago. E por que isso tem relação com a maioria dos pacientes que eu atendo? Isso tem uma relação direta com o bruxismo. Poucos profissionais avaliam o estômago que tratam o bruxismo. Por que isso tem relação? Porque é simples. O esôfago ele não foi feito para suportar a acidez. Ele é apenas um tubo de passagem. O estômago é rico em ácido clorídrico com pepsina, extremamente ácido, porque para degradar alimento. Então, quando esse ácido volta no chamado refluxo, ele irrita e causa inflamação crônica no esôfago. E aí o esôfago irritado, sabe o que ele faz? Ele faz com que a gente tenha que produzir mais saliva e mais muco, às vezes nariz entupido, porque está produzindo muito muco. Refluxo causa problema similar a uma alergia. Então, a gente às vezes produz muco nos cornetos ou saliva na boca para escorregar e lubrificar o esôfago e tamponar a acidez no esôfago. Então, muitos problemas do esôfago criam outros problemas aqui em cima que são tratados às vezes com antialérgico e nem alergia é. Por exemplo, o leite, quando a gente bebe, ele aumenta, ele potencializa a acidez no estômago. Então, se esse refluxo acontece com o substrato da digestão do leite no estômago, irrita ainda mais o esôfago. E aí o corpo produz muco em mais quantidade aqui em cima, simplesmente para combater essa acidez. E aí a pessoa, ele tem alergia à lactose. Às vezes não é alergia à lactose. Às vezes o que está produzindo é mais muco para combater essa acidez no esôfago. E trata como uma criança alérgica a leite e proíbe essa criança de passar a vida inteira de comer queijo, tomar leite. Às vezes não é preciso. Simplesmente deveria se tratar o refluxo. E quando que o refluxo começa? A principal parte da vida que o refluxo tem a sua primeira incisão é no bebezinho, no recém-nascido. Por que no recém-nascido? É simples. Quando a gente começa a malhar, a gente tem força e resistência? Não. Conforme a gente malha, a gente adquire força e resistência. O bebezinho usa a musculatura da boca, da mímica e da oclusão para fazer ordenha no mamar da mamãe, para ele puxar leite e se nutrir. Essa musculatura ainda não tem resistência, essa musculatura ainda não tem força. Aí o que ele faz? Ele cansa, fadiga, fica dolorido, ele precisa se alimentar. E o que ele faz? Ele começa a puxar ar para que ele consiga trazer o alimento que ele precisa. E aí o que ele faz? Ele enche o estômago de ar. Por isso que às vezes algumas criancinhas que são mais cansadas e têm menos resistência acabam arrotando bastante depois. E qual que é o problema de você ficar arrotando muito? É porque quando o ar volta, às vezes ele traz algumas gotículas de ácido e ele já começa ali, nos primeiros dias de vida, a ter sintomas de refluxo. E aí a criança chora mesmo. Então a gente nunca sabe por que ela está chorando. Às vezes ela está chorando por conta disso. Ela pode se acostumar com isso e com o tempo parar de chorar por conta disso, porque ele cria uma adaptação. Nós seres humanos também nos adaptamos ao sofrimento. E aí ela já começa desde nos primeiros dias de vida a ter esse sofrimento.
E o que a gente pode fazer então, Henrique, para combater isso? É muito simples. Primeira coisa, já que a criança ainda não tem força e resistência, não é que ela tem que deixar de mamar não, mas ela não pode mamar por muito tempo. A sugestão é que dê pausas durante os primeiros dias de amamentação. Você vai botar a criancinha para mamar e de 5 a 6 a 7 minutos dá uma paradinha. Deixa dar descansada, ainda que ele queira mamar mais, porque está com fome. Aí o que você faz? Você vai pegar o seu dedo em pinça, ó. Imagina que você tem aquela pêssego em calda. Então imagina que você está apertando aquele pêssego em calda e você não pode furar. Tem que ser uma força bem suave. E você vai pegar por dentro da boca com o dedo e do outro lado. E eu vou fazer massagem. Faça massagem em círculo. Puxa para um lado e para o outro, para cima e para trás. Aperta suavemente para um lado, depois do outro. Isso é uma massagem. Quando a gente cansa os músculos, está fadigado no final do dia, a gente não quer a massagem. O bebezinho também quer. Então você faz a massagenzinha, 20, 30 segundos. Sacode ele um pouquinho e põe para mamar de novo. Aí deu mais 5, 6 minutos, faz o mesmo processo. Quando ele se alimenta e dá um tempinho, às vezes ele fica até satisfeito, igual a gente. Se a gente comer compulsivamente, a gente enche mais do que o necessário. Mas você comer e pausar, você tem a sensação de satisfação mais rápido. Na criança é a mesma coisa. E se essa criança se alimenta às vezes menos, mais vezes e não tem refluxo, ela vai ganhar peso mais rápido, ela vai se irritar menos e ela não vai ter um problema no futuro. O refluxo leva problema até o último dia de vida. Refluxo cria problemas, como eu disse, de bruxismo, cria problema de irritabilidade, que cria uma série de fatores que se confundem com alergias, então essa criança é tratada como alérgica. Então, tome muito cuidado com o estômago, com o esôfago, com a boquinha do bebê, porque esses pequenos detalhes que eu te falei de fazer massagem, deixar ele a pé, você vai perceber que ele até vai arrotar menos, por exemplo. E aí, essa criança vai ter menos problemas de alergia e refluxo no futuro. Isso é uma dica simples que pode fazer com que o filho de vocês seja mais saudável. Eu faço com os meus, tá? Eu tenho 3 meninos, um de 2, um de 4 e um de 6, né? Na data desse vídeo. E eu pretendo até ter mais. E os bichinhos então saudáveis, nunca tiveram esse tipo de coisa aí. Por quê? Porque a gente trata disso desde o início. Isso é uma informação importante, de extremo baixo custo e que pode fazer uma diferença muito grande na vida dos seus bebês e quando eles ficarem adultos também. Depois eu faço um vídeo falando sobre refluxo em adolescentes e depois refluxos em adulto. Porque são com coisas muito simples no dia a dia, a gente consegue transformar vidas. No mais, forte abraço, gratidão e beijo no coração. Vamos